No episódio anterior, você acompanhou como a imprensa alternativa iniciou a sua maneira de resistir ao golpe de 64. No episódio de hoje, você vai saber por que a imprensa alternativa era uma leitura obrigatória. A gente não vivia sem ler a imprensa alternativa. O Ex, Opinião, Movimento. A gente ansiosamente procurava esse material. Chegava em casa, parava tudo. Nem os filhos podiam pedir nada. A gente tinha que primeiro saber o que está acontecendo, as coisas que vinham, né? E as delícias que vinham, né? Como era escrito bonito, gostoso. E não era só informação, não era só conteúdo, da forma que eles colocavam, isso era uma delícia. Muito importante, sobretudo os jovens, porque nós velhos tínhamos já a nossa mentalidade formada, mas para os jovens foi um grande alento. Eu me lembro dos meus alunos, como eles liam o Pasquim. Eu não lia o Pasquim, não tinha esse hábito. Mas eles, meus alunos, vibravam com o Pasquim. Então eu sentia que era uma força viva. Baixado em 13 de dezembro de 1968, o AI-5 pretendia impedir qualquer manifestação de liberdade e inconformismo. Por outro lado, a resistência pela imprensa alternativa nunca saiu de cena. É o caso do jornal O Pasquim, que nasceu em 1969 e que tinha em sua equipe jornalistas e cartunistas renomados, verdadeiros herdeiros do Barão de Tararé, com a crítica na melhor forma do humor. Um dos criadores do jornal, o Jaguar, pensava no início em fazer um jornal de bairro para Ipanema. Só que rapidamente o Pasquim conquistou o país inteiro. O jornal foi feito assim, como tantos jornais que nós já tínhamos feito. Juntavam um grupo de jornalistas, como fizemos o Pif Paf, por exemplo, né? Que durou 8 números, né? E eu acho que nenhum de nós imaginava que o jornal fosse passar nos 8 números. A gente estava fazendo aquilo mais de farra, né? Eu me lembro que o primeiro número foi uma discussão desgraçada, porque eu queria que, no máximo, 10 mil exemplares, achava que era um absurdo. Acabaram lançando 20 mil e em pouco tempo estava 100 mil, né? E chegamos aos 200 mil. É, o Sérgio Porto foi realmente o pai pelo espírito que ele tinha e tudo, né? Era o maior gozador que esse país já teve. Mas antes dele, né, nós temos também o avô do Pasquim, que é o Barão de Tararé, né? Seguindo a tradição da imprensa brasileira de oposição em cercar o tirano com o riso, o Pasquim castigava a ditadura. O Pasquim, com humor, enfrentou toda a ditadura esse tempo todo. Com certeza. Com prisões, com bomba julgada na redação. A gente não tem nenhum herói, não. A gente morria de cagaço, entendeu? E aí, na reunião preparatória que eu não estava, o Jaguar disse a frase, já que vão chamar a gente de Pasquim mesmo, Pasquim é um jornal vagabundo, né? Já que vão nos chamar de Pasquim, vamos botar o nome de Pasquim no jornal, vamos assumir o Pasquim. Nós estávamos sendo censurados por moças Na delegacia política aqui do Rio de Janeiro. Fiquei muito amigo delas, três professores diziam, mas, pô, que infelicidade a vida de vocês, pô. Estou na academia de polícia para cortar a criação das pessoas. Vocês eram professoras, em vez de vocês ajudarem a criar, vocês estão cortando quem cria. Eu não dormiria de noite. Ah, tu não fala assim, pelo amor de Deus. Não, vocês são... Mas eu não tenho outro emprego. Falei, ah, não, você não pode fazer isso. Tal. E aí eu fui para a Itália e mandei um retrato, mandei um cartão postal do Davi, do Miguel Anjo, de costas, só com a bunda dele. Mandei lá para a polícia, para as três meninas. Aí falei, olha, eu estou mandando o Davi de costas, porque se eu mandar ele de frente, eles vão cortar o pinto dele. Aí mandei esse cartão. Quando eu cheguei aqui, a censura tinha sido tirada da... Elas foram removidas, por dar confiança ao censurado. E
E a censura passou para Brasília. A gente foi preso cada um na sua casa e juntaram a gente lá. Eu lembro, eu lembro direitinho, quando eu cheguei, o Francis em pé com aquele ar de inglês dele, morte, de cuecão aqui. Pegaram você também. Olhei, pegaram. E como se dissesse, porra, mas que falta de critério. Tínhamos de acordar às 5 horas da manhã. Era a hora em que a turma do Pasquim, fora da cadeia, ia para casa dormir. Tínhamos de comer comida de soldado e todos passamos mal, porque é uma comida muito forte. Nós estávamos acostumados às coisas mais frescas em matéria de comida. Mas acabamos nos dando muito bem com os paraquedistas, porque são todos oficiais treinadíssimos e, na vida particular, na inocência típica do militar brasileiro, chegados a uma baderna, como nós éramos. Foram 2 meses que a mim, pelo menos, ensinaram muito sobre a pobreza do Brasil. Ainda assim, o que fica de tudo isso não é nem a prisão, nem a ditadura. Na prisão, nenhum de nós se avacalhou, o que é uma boa notícia sobre o intelectual brasileiro. O que fica disso, para mim, é a lembrança de que é possível fazer um jornal altamente inteligente, com muito pouco dinheiro, que divirta o público e sem precisar de anúncios. É uma promessa para a imprensa brasileira. No início da década de 70, a repressão mostra todas as garras. Dizima a guerrilha do Araguaia. É o auge dos desaparecimentos e da tortura. Quando eu entrei no DOPS, eu fui imediatamente levada numa sala onde tinha uns 11 torturadores e eles me pediram para tirar a roupa. Eu disse, não tiro, né? Naquele momento, eu acho que não tinha ainda a dimensão do que era tortura. Eles me tiram a roupa, me põem numa cadeira e começam a pôr uma maquininha assim no lado e a pôr um fio na minha vagina, no meu dedo, do pé, na minha orelha e começam a rodar a manivela. Quando ele roda a manivela, eu tenho uma sensação que vou me estraçalhar. É uma coisa, o choque, tem, como ele é dado em vários lugares do corpo, né? Parecia que eu ia me estraçalhar e, nesse momento, eu instintivamente me desloca dele e abraço o torturador que está na minha frente. Eu me lembro que ele estava com a camisa branca e, quando eu me agarro a ele, o choque passa para ele. Eles não param a manivela. Continuam rodando a manivela e fazendo uma cena dantesca. O cara empurrava, larga, larga, sua filha da puta, larga. E, ao mesmo tempo, eu não conseguia me descolar dele por causa do próprio choque. Eu nua e agarrada com o torturador, e ele não conseguia me largar. E os outros continuam dando choque e rindo, como se fosse uma brincadeira com o próprio colega, né? Nesse momento, surge um novo jornal no Rio de Janeiro. Diferente de O Pasquim, esse era, vamos dizer, diretamente político, abertamente contra a ditadura. Opinião. Tinha em sua equipe paulistas, mineiros, nordestinos e cariocas. Na maioria, jornalistas e artistas gráficos que já tinham uma carreira em São Paulo. O grupo fez um trato com o industrial nacionalista Fernando Gasparian, perseguido pela ditadura militar. Daí nasceu Opinião. E o Gasparian queria um jornal contra a ditadura. Então ele juntou uma quantidade de recursos muito grande, principalmente humanos, e juntou grandes intelectuais, Celso Furtado, Fernando Henrique Cardoso, Antônio Cândido. Eu considero o Gasparian um dos homens mais importantes do Brasil naquele período, porque ele realmente enfrentou a ditadura com muita coragem e com muito desprendimento material. Foi graças ao financiamento dele que foi possível fazer o jornal, que foi um jornal importantíssimo. Ele manteve viva uma certa chama democrática de oposição, e isso faz dele um benemérito. Claro que a gente também queria apresentar um pouco o jornal com um pouco de peso, para que a ditadura não dissesse assim, é um bando de moleques, vamos bater neles, né? Nós temos conseguido isso aqui que foi muito importante para nós, o acordo com Le Monde.
Nós publicávamos aqui 4 páginas do Le Monde. Como é que vocês conseguiram esse acordo? Tudo, acho que o Fernando Gasparian. Ah, sim. Porque nós não sabíamos se a gente seria com esse jornal na banca, se a gente seria preso, se o jornal iria para frente. A ditadura foi pega de surpresa quando saiu isso aqui, porque eles não estavam acostumados a enfrentar uma oposição, quer dizer assim, de peito aberto. Uma vez, quando eu levei o jornal lá na Rua da Assembleia, era um major que ficava ali, eu tinha que conversar com ele, eu entregava lá. Um dia, quando eu fui buscar o jornal estava totalmente cortado, não dava para fazer um jornal do que tinha terminado, do que tinha voltado. Eu olhei para aquilo e falei, eu não acredito, eles tinham cortado tudo, estavam com raiva, alguma coisa, tentando destruir realmente o jornal, porque a censura lá não era para impedir que a gente publicasse coisas que eles não queriam que a gente publicasse. A censura teve o papel de destruir o projeto. E não deixar isso aqui. E só com muita resistência que a gente continuou funcionando. Mas voltando ao caso, aí o sujeito chegou, eu falei para ele, mas, major, isso aqui, como é que pode um negócio desse? É, agora é assim. E eu acho que vocês vão ter que fechar esse jornal, vocês vão ter que ir para a clandestinidade e nós vamos caçar vocês aí fora. Ela falou assim, não, senhor, eu vou até a redação buscar mais matéria e vou trazer mais matéria para vocês censurarem. E eu percebi, indo para o Rio fazer opinião, falei, cara, eu tenho que recuperar o desenho, a charge, porque é mais difícil para esse... Porque, pô, o cara vê uma fotografia, para ele é muito fácil resolver a questão, interessa ou não interessa publicar isso. Estou falando de censores e editores. Mas eu percebi o seguinte, falei, não, eu vou reinventar a ilustração, a charge, a caricatura, e é através dela que nós vamos fazer. Porque eu podia usar a metáfora. O regime militar dá sinais de esgotamento. Crise econômica, divergências entre militares, banqueiros, industriais... Aí, o ditador general Geisel resolve buscar novas alianças para a sobrevivência do regime. É a política da abertura, porém gradual, porém restrita. Gasparian e o grupo de jornalistas começam a ter divergências. Quero um jornal muito politizado, isso, com pessoas com posições, isso, pessoas com preocupações quanto ao futuro do país e como é que é, vamos, até onde vai esse processo de democratização. Começam a surgir tensões dentro do jornal, que vão levar ao desentendimento entre nós e a minha demissão do cargo de editor do jornal. Pelas circunstâncias em que surgiu, pelo time de colaboradores que reuniu e pelo ano que apareceu, 1972, o jornal Opinião se tornou um exemplo vivo da resistência à ditadura militar pela imprensa. Raimundo e sua equipe haviam trabalhado por quase 2 anos e meio no Opinião. Em 75, o grupo voltava para São Paulo. Com mais experiência de fazer jornalismo de oposição e de enfrentar a censura, esses jornalistas e artistas gráficos estavam prontos para uma experiência mais radical ainda. Pois é, eles foram fazer o jornal Movimento, um jornal de propriedade coletiva sem patrão empresário. Esse é o logotipo do Movimento e o folheto de propaganda do novo jornal. Que diz? Que diz assim, dirigido por um conselho eleito pela redação, feito com o trabalho e o dinheiro de mais de 300 pessoas, entre as quais mais de 100 jornalistas, nasce um jornal democrático. Apoiado por outras forças. Não era só um jornal de um patrão progressista e democrático. Achamos um excelente organizador, que foi o Sérgio Mota. E o Sérgio teve as ideias principais da organização. Ele diz, você tem que fazer uma campanha de cotas e peçam 51% para o conselho de redação. Achamos perto mais de 300 pessoas que deram dinheiro, alguns uma cota, alguns mais de uma cota, 10, até 10 cotas. Alguns empresários, um monte de jornalistas, né, sindicalistas, professores. E aí arrumamos o dinheiro para fazer o jornal, o Movimento, que saiu em julho, né? Movimento tinha uma linha política mais definida que a da Opinião. Propunha, por exemplo, uma ampla frente contra a ditadura, pelas liberdades democráticas, fim do AI-5, contra o imperialismo e pela reforma agrária.
Com um programa assim, o governo nem esperou para ver. Baixou a censura no movimento desde a sua primeira edição. Ele já nasce censurado. Total. Quer dizer, foi até curioso, né? Porque estamos lá, aqui pertinho, né? Virgílio Carvalho Pinto, aqui em Pinheiros. Entra o pessoal da Polícia Federal que quer censurar o jornal. Eu disse, mas não tem jornal ainda. Como é que vocês vão censurar o jornal que não existe? Eu me lembro até de brincar com os policiais, para dizer, escuta, nós vamos fazer um jornal, se nós formos fazer um jornal a favor da ditadura, vai ter censura, né? Como é que você pode adivinhar o que vai ser o jornal? Ele disse, não vem com conversa, é censura e acabou. Em 1975, uma edição especial do jornal Movimento sobre a mulher foi impedida pela censura de ir às bancas. É neste momento que surge então a imprensa feminista. Muitas matérias do movimento foram censuradas. A Maria Rita Kess escreveu uma matéria maravilhosa, chamada Lindonéia. Saiu no jornal. Saiu no Nós Mulheres. Nós Mulheres. Porque Nós Mulheres precisa censura. Por quê? Imagina se o jornal de mulher precisa ser censurado. Mas todas as tendências tinham que florescer. E o caminho era sempre rachar. O Brasil Mulher também rachou. O primeiro racha do jornal é no, na sua, eu acho, número 5. A gente racha com a Terezinha. Então é uma discussão interessante, porque era uma discussão de militantes de esquerda e todas organizadas, colocando, Terezinha, você quer ir embora, você tem que ir embora daqui, porque você não é feminista. Terezinha Zerbini insistia em que o jornal não fosse feminista, mas focado na luta pela anistia e as liberdades democráticas. Decidiu sair e fazer o Maria Quitéria. Digo, não dá mais, duas lutas não dá. E luta interna não dá. Então nós resolvemos, fizemos o nosso Maria Quitéria. Eu fiz uma que eu tenho espírito provocativo. Porque os milicos era o ano da Maria Quitéria. E ela, tanto é que tem uma medalha, Maria Quitéria, de heroísmo dos milicos. Então, se eu pusesse qualquer outro nome, era negócio comunista. Agora, Maria Quitéria, dizer que a Maria Quitéria era comunista, faz-me rir, né? Eu acho que o impacto nas mulheres tem. O primeiro impacto da coragem de dizer que você era feminista, né? Certo? Então, assim, eu acho que a grande diferença entre Nós Mulheres e todos os demais é essa questão da marca feminista. Mulheril surge mais tarde, em 1981. Quer retratar a condição feminina. Mas por que Mulheril? O nome Mulheril foi muito difícil o parto do nome. Um nome decisivo na escolha desse nome foi a Carmen da Silva. Mulher, no dicionário, era uma acepção totalmente mulher da rua, mulher pública. Homem público é um cara bacana, um cara que se dedica ao bem público e tal. Mulher pública é prostituta. A maior parte todas as definições compostas de mulher no dicionário, no Aurélio, naquele momento, todas eram sinônimos de meretriz. Então, falou, mulherio é uma palavra quase sempre empregada com sentido pejorativo, mas é a palavra que traz, que é a mulher no coletivo, e é o que a gente é. Em Tempo surge em 78. É para ser em tudo o oposto do jornal Movimento. Como nós queríamos criar um jornal que fosse oposto ao movimento, nós criamos um jornal onde tudo tinha que ser discutido. Então, por exemplo, o editor, que era eu, não podia escrever um título, uma manchete. Tinha que ser submetido a uma discussão. Inclusive, a editoria de cultura não admitia nenhuma interferência de ninguém, eram só eles. E você, editor-chefe? E eles consideravam, por exemplo, que você diagramar um jornal era uma intervenção de conteúdo, porque a estética implica em conteúdo. Cada reunião podia rachar, porque ia ser tabloide ou ia ser igual ao movimento ou ia ser grande. Ia ser semanal, ia ser mensal. E eu ficava tentando soluções de compromisso, eu não queria outro racha. Eu achava que a esquerda não podia ficar rachando por besteira. Eu lembro da alegria de cada vez que a gente conseguia fechar alguma coisa naquelas assembleias.
intermináveis. Aí teve um momento triste, para mim, da desilusão de novo, que foi quando a gente falou, agora podemos abrir, então, para entrar gente das várias tendências. E aí virou uma corrida de tendências. Eu lembro que eu falava para alguém, eu estou sofrendo mais com isso de desilusão do que com todos os fins de namoro que eu já tive na vida. Perdendo exatamente sono. A desilusão. Era de achar que as pessoas não estavam sendo honestas. Eles começaram a achar que o jornal estava se desviando da sua linha, supostamente linha programática, e estava se tornando caudatário de posições liberais. Quem achava isso? O pessoal da DS, esse pessoal. Então houve uma reunião formal do Conselho de Jornal que me admoestou. Admoestou. Está liberal demais e tal. Aí eu me demiti. Antes, durante as discussões iniciais para a formação do Em Tempo, já havia acontecido um primeiro racha para a formação do jornal Amanhã, que teve apenas um número. Na minha visão, e talvez você possa me corrigir, o Amanhã, especialmente, acabou sendo fruto da junção da ala eurocomunista do Partidão em São Paulo, representada ali pelo Goldman, pelo Jarbas de Holanda, pelo pessoal da Alboré, e, digamos, o embrião do que se supunha viria a ser um dia o Partido Socialista. Com Chico de Oliveira, com Zé Álvaro Moisés, você mesmo. Isso. É um grupo pequeno. E que nos aproximamos muito também do Chico de Oliveira. Do Chico, exatamente. O Chico de Oliveira, para nós, passou a ser um norte importante. Eu não estou enganado se eu dissesse para você o seguinte. O Amanhã, se havia duas cabeças no Amanhã, essas cabeças eram Alberto Goldman e Chico de Oliveira. Eu tenho para mim, e você me corrija, que o que fez que imediatamente o jornal não sobrevivesse, logo depois de ser lançado oficialmente o número 1, é que na primeira página do número 1 tinha uma caricatura do Goldman com um artigo do Goldman. E o pessoal do Chico achou que, opa, o Partidão já tomou conta. Exatamente. E assim, o Amanhã mal começou e já acabou. Como eram delicadas as relações entre as tendências de esquerda naqueles primeiros momentos da democratização. No próximo episódio, você vai conhecer mais jornais alternativos e clandestinos que mantinham acesa a chama da resistência. Chegaram a colocar bombas em algumas bancas de revista em Belo Horizonte, que explodiram e danificaram as bancas, como um sinal para os jornaleiros para não colocarem jornais da imprensa alternativa. Leia-se Movimento, Em Tempo, De Fato, principalmente esses três no caso. Liberdade.